Eu sempre quis desenhar meu personagem favorito, não importava se era de anime ou qualquer outro tipo de desenho. Eu sempre pensava como seria ver o desenho ali, perfeito no papel. E aí eu quero te fazer uma pergunta. Você também já quis desenhar o seu personagem favorito? Você já sabe desenhar? Ou sempre acaba olhando para os seus personagens favoritos, pega um papel, um lápis, algumas canetinhas que você tem, e aí sente que não sabe nem por onde começar, ou você até tenta fazer algum rascunho, mas não fica bom? E eu descobri que não existe isso de dom de desenhar. Se você souber o que eu vou te ensinar aqui, você pode começar a desenhar bem da mesma forma que aconteceu comigo e mais de 10 mil alunos que seguiram essas técnicas secretas. Eu entendo você, e por isso fiz esse vídeo rápido para te ensinar como desenhar seu personagem favorito de anime, quase como desenhista profissional. Mayara Rodrigues e sou sua nova professora de desenho. Também sou youtuber e lá no meu canal eu posto semanalmente vídeos de speed drawing, que são vídeos nos quais eu desenho o personagem do zero e mostro todo o processo acelerado, tipo isso que você está vendo agora. はるか1000年の昔、人間界に災いをもたらした邪悪の化身、破壊と殺戮の帝王アラゴが現代によみがえった。侵略を開始した妖者帝王アラゴの率いる妖者たちの前に、我々人間の矛の科学兵器の攻撃は全て力を失った。だがそこに伝説の鎧を身にまとい、秘められたその力を振り絞り、 王者に立ち向かう5人の少年たちがいた。その名をサムライトルーパーという。 Lady Kaida e o Mundo das Trevas. Versão brasileira, Luta Mágica, São Paulo. Consegui, do jeito que o espírito do monte me ensinou a fazer. Só espero que os outros também tenham descoberto seus poderes. Hã? Só pode ser a dinastia. Tudo bem, pode aparecer, estou pronto. Perguntar quem teria te trazido até aqui, Cavaleiro do Céu. Seria melhor, sim. Mas quem é você? Hã? Você logo me conhecerá muito bem. Meu nome é Lady Kaira, do mundo das trevas da dinastia. Hã? Lady? Eu devo estar sonhando ou coisa assim. Corpo capturou Jorge, César e Tristan. Logo você também irá encontrá-los. Eu nunca!
Você acha que vai conseguir salvar seus amigos? Mas será que vale a pena tentar, Tommy? Mas você disse que eles estão prisioneiros. Por que eu deveria acreditar em você, Lady? Isso fica por sua conta. Tudo bem. É como eu sempre digo. Quem não arrisca, não petisca. Oh, como ele é sábio. Esse é o segredo. Não posso acreditar que ela evitou todas as minhas flechas. Como é que ela fez isso? Você já acabou? Então agora é minha vez. Você quer salvar seus amigos se não consegue salvar você mesmo. Escuta aqui, garota. Você já está me dando nos nervos. Poder do céu! Isso vai dar um jeito nela. É só isso que você faz, cavaleiro do céu. Só espero que seu amigo Hector possa fazer mais que isso. Hector? Não, espere. O que você disse, hein? Nós ainda não terminamos. Não se preocupe. Vejo você depois. Ela é terrível, vida! Então, Kyra, você estava brincando comigo até agora. Se você for da dinastia, você vai ter o seu. E vai ser agora. Hector! Esse é o poder produzido por aquele que pode usar a armadura branca? Oh, vou adorar isso. A armadura do samurai Orc pode ter vindo da armadura maléfica dos corpos. Eles querem esse poder para eles, mas eu vou destruir aquele mal. E tentar proteger o mundo dos humanos, não importa que preço. Eu vou usar essa armadura e não vou mais duvidar dela. Eu fiz o meu juramento. Eu vou salvar esse mundo para nós, longe, eu juro. O que é isso? Seu discurso foi emocionante, Cavaleiro do Fogo. Cheio de palavras passionais. Quem é você? Outro cavaleiro? Enfrente-me! Aposto que não sou o que você esperava. Sou Lady Kyra. E fui mandada por seu mestre Scorpio para poder... Hector! Hector! Tommy? Sim, a reação dele é muito boa. Acho que isso vai ser mais divertido do que pensou. Você está bem, Hector. Agora, Lady Kyra, você vai nos dizer onde estão César e nossos outros amigos. Do que é que você está falando, Tommy? Bom, segundo a Lady Kyra,
Scorpio capturou todos eles no seu mundo das trevas. Então, Lady Kyra, isso é verdade? Você conhece isso aqui? Essa não. Mas essa sim. A espada de César e a lança de Jorge. Vou emprestar essas armas a vocês por um momento. E vocês poderão entregar as duas depois que tiverem acabado de brincar. Depois, vou entregá-los para o Scorpio. Espere! Tome, ela não está mentindo. As armas são reais. Essa é a espada de César e essa é a lança do Jorge. Então eu acho que César e Jorge estão mesmo presos no mundo da dinastia. E nós vamos tirá-los de lá. Certeza absoluta que ela estava falando a verdade? Temos. Todas as provas que ela mostrou eram convincentes. Conte-me de novo tudo sobre essa Lady Kyra. Bom, ela disse que Scorpio a mandou. E pelo que pude ver, ela é muito diferente dos outros cavaleiros. Vamos esquecê-la, Tommy. Nós temos que salvar os outros das garras de Scorpio. Calma aí, Hector. Temos que planejar tudo antes. Não, não temos. Nossos amigos podem estar sendo torturados enquanto nós estamos aqui ocupados em pensar, Tommy. Você quer se acalmar? Precisamos atacar seguindo o plano, Hector. Se Kyra estiver por perto, com certeza vai nos levar para uma armadilha. Eu não ligo para isso. Eu já vou. Alguém tem que ir salvar nossos amigos. Espera aí, está se esquecendo que eles são meus amigos também, Hector? Agora, parem os dois. O Scott deve estar adorando ver vocês dois brigando assim. Agora, se vocês dois não conseguem evitar as brigas, podem ter certeza que o Scorpio já ganhou a batalha. É, você está certa, Mia. Yuri, o que aconteceu? Lá fora! Olhem! O que é aquilo? Vê se você adivinha. Estamos cansados das suas brincadeirinhas. Como é? Estão com medo de lutar conosco? Hector, tome cuidado. Entra comigo. Será que é? É, sim. Demônios estão fora. Tristã! Jorge! César! Eles estão... Não... Vocês estão matando eles! Coitadinhos do César, do Jorge e do Tristan. É ela! É a Kyra! Apareça agora! Não se preocupe, Hector. Eu sei que você está com saudades dos seus amigos. Mas logo vocês estarão juntos novamente. Ah, é? Lá embaixo! Lady Kyra é uma garota. Poxa, cara.
Você acertou na música. Oh, muito mais que isso. Muitos humanos se renderam ao poder de Scott. Poder este que pode fazer com que os mortais prefiram morrer a enfrentá-lo. Um Scorpio oferece milhões de surpresas. Os cavaleiros da dinastia já mostraram o que podem fazer. Mas o Scorpio permite que eu faça muito mais. Venham, jovens samurai warriors. Considerem-se felizes por terem a mim como guia. Vamos agora. O povo da dinastia pode controlar você, mas nós não vamos deixar que ele nos controle, Kaira. E nós não vamos a lugar nenhum com você, nem agora e nem nunca. Samurai! E agora os grandes e fortes samurai homens vão me dar a lição que eu mereço. Dois contra um não parece nada justo. Talvez eu deva usar uma só mão. Vou avisar vocês. Se lutarem comigo, vocês vão conhecer toda a extensão do meu poder. Ataquem-me. Cuidado, Hector. Ela é mais perigosa do que parece. Percebi. Eu vou pegá-la! Ela é rápida. Seu truque parece não estar funcionando bem dessa vez. Podendo! Seus truques não vão funcionar também. Como será que ela fez isso? Ela nem sequer foi tocada. Mas se o poder do fogo não consegue atingir, o que nós vamos fazer? Bom, garotinho, agora é a minha vez. Ouça o grito da noite que sai da minha espada. Poder da tempestade estelar! O quê? Ah, meu Deus! Você está bem? Responda! Estou... Cara, se ao menos eu pudesse me transformar na armadura branca, nós teríamos uma chance. Desculpe, Hector. Eu queria ver o poder da armadura do inferno. Você sabe que isso seria morte para seus amigos. Então... Cetro mágico. Não! Isso é impossível! O que está acontecendo? Não! Ele não pode! Por favor, pare com esse barulho! Thank you.
armadura branca? Não! Como esse monge pode fazer isso? Tira do inferno! Acho melhor eu ir embora agora. Vocês ainda não venceram, Samurai Warriors. A brincadeira está só começando. Foi o monge que nos salvou. Foi, sim. Com certeza foi. E ele ainda está por aí. Pelo menos em sim. Agora Hector e Tom encontraram um caminho para entrarem no mundo da dinastia para salvar os seus amigos capturados. Eles enfrentaram muitos inimigos, mas parece que os atuais são ainda piores.